certeza que você deve ter aprendido escala maior, pentatônica, campo harmônico, tudo quanto é tipo de teoria que você imagina. E na hora de tocar não tem pegada, não tem técnica, não tem velocidade, não sabe como improvisar, não tem criatividade. Se você seguir da primeira aula, passar pelo módulo de velocidade, pelo módulo dicionário de técnicas, você vai passar pelo módulo de licks coringas, tem o módulo bônus, tem tablaturas, playbacks, tem muita coisa lá. É só seguir aquilo. O link tá na descrição. Tamo junto.